Bernardo Mendes, o ex-balão, agora ao serviço do Benfica. Será o momento do jogo. Hoje, se Martins tiver a oportunidade de estrear, será um dos momentos. E agora, gol do Mouros. Paulinho a tirar a contar e a bater Pedro Henriques a 6 minutos e 56 segundos. O intervalo aqui na Luz, Paulinho a reduzir a desvantagem do marcador. 5 para o Benfica. Dias, a repetição da BTV, João Rodrigues. O Paulinho é um outro jogador que passou pela nossa casa com muita qualidade, tendo espaço, é sempre perigoso, com uma qualidade técnica muito apurada, muito bem feito. E agora 2-5, 5-2, de novo Paulinho com um remate em queda, a pisar aqui na Luz no pavilhão Fidelidade, minutos de inspiração para Paulinho, Paulo Dias, e a 3 segundos, penso que terá marcado a 6:56 do intervalo, há pouco um golo de fora da área e agora um remate em queda dentro da área, tirou Roberto Benedetto do caminho, rematou em queda ao posto mais distante, remate rasteiro, a bola só passe foi de António Estrela para Paulinho e não de Diogo David para Paulinho, responde o Benfica de Benedetto, simula o remate e depois oferece de bandeja o bis na partida ao capitão Diogo Rafael. Muito bem Benfica aqui a decidir do Mouros, segundo golo de Diogo Rafael no jogo, a 4:27 do intervalo, Benfica 6, olhos postos aí João Santos que ocupa a baliza do Mouros. Remate de Diogo Rafael, sem hipótese de defesa para João Santos e é o terceiro golo de Diogo Rafael na borda de Lisboa Benfica. Aqui está a repetição, remate seco, indefensável, forte, desferido por Diogo Rafael, marca pela terceira vez desviada a bola com o corpo. E agora, há pouco se houve então uma defesa, foi de João Santos, e desta vez Ordoñez a não perdoar e também ele a juntar o seu nome à lista de marcadores. O golo de Lucas Ordoñez no jogo, torna-se então no quinto marcador do Benfica neste encontro. Partido, este está, grande momento agora, o momento maior, até agora nesta partida. Pinto, como o Pedro Henriques, como o Martim Costa hoje, para o ano o Zé Miranda. Porque... Para grande golo, António Estrela a reduzir a desvantagem do marcador com uma esticada desferida da própria meia pista. Como o Nil na seleção espanhola, com muita qualidade, uma boa defesa do Pedro neste momento. Remate João Maló. Com muita qualidade e um gol. E está Diogo Rafael, está inspirado hoje o capitão do Benfica, quarto gol no jogo, primeiro gol do Benfica, 3 para o Mouros, aqui a repetição, grande finta curta de Diogo Rafael, a tirar do caminho João Maló e depois a rematar com êxito para o fundo das malhas da baliza do Mouros, quarto golo de Diogo Rafael no jogo, estamos com 2 minutos e 34 segundos cumpridos no segundo tempo, Nil Roca e Lucas Ordoñez. Exato, 8-6, o Sporting venceu o Tomar. Roberto Di Benedetto, ali a temporizar por trás da baliza. Recuar na pista, tocar a bola para Diogo Rafael, remata Diogo Rafael e mais um golo para a equipa do Benfica, é o quinto de Diogo Rafael no jogo, metade dos golos do stick de Diogo Rafael, está a repetição, Daniel Maciel não estava à espera da bola, creio que não está à vista a bola partir, a bola embateu ali no ombro direito, creio, do Daniel Maciel, e de... é do Lamas. Bola a sobrar para Roberto Di Benedetto, 10 para o Benfica, 3 para o Mouros, Di Benedetto no passe para Pablo Álvarez. Álvarez a rematar para mais um golo para a equipa do Benfica, o terceiro de Pablo Álvarez na partida, 17 minutos, 38 segundos, fica na fase regular do campeonato, 11 para o Benfica, 3 para o Mouros, a 17:38 do final do encontro. Um bom resultado
em termos de score de golos, até a questão do, dos golos. Novo a Martim Costa, agora no passe para Edula. 11 minutos e agora 5 segundos para o final. Martim Costa, bem jogado. Remate de Martim Costa! E é um golo! É um grande momento para o juvenil do Benfica, Martim Costa. Um lance com grande, grande, grande. Daniel Machel, aqui está a repetição. Martim Costa a tirar do caminho o marcador direto e depois a rematar de forma inapelável para o fundo das malhas da baliza do Murch na estreia aos 16 anos, a 16 de Abril. Martim Costa na sua primeira chamada aos cheiros do Benfica no Campeonato Nacional, fazer um grande golo aqui na Luz a 11 minutos e 2 segundos para o final do desafio. A celebração de Martim Costa virou-se para a bancada, um kick depois na recarga, um primeiro remate de Tomás Cardoso. Miguel Feito tentou o golo, a bola sobra para Ordóñez, contra-ataque da Benfica, Diogo Rafael a gritar ali para Pablo Alvarez, Alvarez na área, remate e gol da Benfica. Pablo Alvarez marca por mais uma vez aqui na Luz, no pavilhão Fidelidade. Quarto na partida, contra-ataque perfeito, assistiu Diogo Rafael e depois a genialidade de um grande jogador de hóquei chamado Pablo Alvarez, o seu killer instinct a ser decisivo, a sentar Daniel Machial e a fazer o seu quarto gol no jogo. 13 para Benfica. A perder para Alvarez, Ordóñez. Martim Costa, contra-ataque de Diogo Rafael. De novo a Martim Costa. Bom passe para Diogo Rafael e o gol do Benfica. Marca e assiste Martim Costa. 14º gol do Benfica na partida. Neste caso, 6º gol do Benfica nesta segunda parte. 100º, 19º gol do Benfica. 6º gol no jogo. Assistiu Martim Costa e depois a arte, a classe, a técnica e a frieza de Diogo Rafael a decidir.